Good morning, everyone. Welcome to this period of sessions of the Inter-American Commission on Human Rights, and an especial welcome to this hearing, which in the context of the 20th anniversary of the Belém do Pará Convention is going to present information on the human rights situation of women in hospital emergencies in Brazil. Welcome to the petitioners. You represent a number of organizations and include an expert, and we look forward to hearing your presentation in a few minutes. I equally want to welcome the state, and I want to recognize Breno Dias da Costa, Minister and Representative of Brazil, and his delegation with him this morning. I'm joined by the second Vice President of the Commission, Felipe Gonzalez, who is also the Country Rapporteur for Brazil, and also delighted to have accompanying me the former President, Jesus Orozco. I'm also the Rapporteur for the Rights of Women. Can I offer the floor first to the petitioners to make your presentation and also to introduce yourselves to us? Muy buenos días, señoras y señores. Les agradecemos enormemente que nos hayan concedido esta audiencia, esta oportunidad para hablar de un tema de tanta relevancia en el marco de los 20 años de la Convención de Belém do Pará, que fue adoptada en el Brasil y nos permite una discusión fructífera e interesante de un tema de tanta relevancia para las mujeres en el Brasil y en el continente. Estamos en la mesa la licenciada Beatriz Afonso, del SEGIL, la licenciada Beatriz Gali, de IPAS, la doctora Daniela Pedrosa, que es la perita que va a estar presentando en esta audiencia, y también nos acompañan la doctora Paola Limón, el doctor Gustavo Miranda y quien les está dirigiendo la palabra, Viviana Kristisevich, directora de SEGIL. Sin más, voy a darle la palabra a Daniela. Bom dia, senhoras e senhores comissionados. Minha presença como perita em violência sexual justifica-se na experiência de 17 anos no atendimento psicológico de mulheres no Hospital Pérola Byton, em São Paulo, um dos maiores centros de referência para casos de estupro no âmbito da saúde no Brasil. Gostaria de iniciar explicando sobre o contexto da violência sexual em nosso país. Segundo a Organização Mundial da Saúde, o Brasil ainda se encontra entre os países que mais submete mulheres a situações de violência. Entre 2002 e 2006, foram registrados mais de 8 mil mortes de mulheres brasileiras com idade entre 15 e 29 anos, resultado direto de agressões físicas praticadas por homens. De acordo com dados da Organização Pan-Americana da Saúde, no Brasil, 15% das mulheres declaram ter sofrido violência sexual praticada pelo parceiro íntimo e 34% das mulheres reportam violência física nessas circunstâncias. Esses dados divergem dos registros oficiais da Secretaria da Segurança Pública do Estado de São Paulo, os quais refletem a pequena parcela de mulheres que conseguem vencer os obstáculos para formalizar a denúncia, como medo de represália do agressor, constrangimento, humilhação e o despreparo das instituições públicas para prestar atendimento. Essa dificuldade da mulher em buscar ajuda está diretamente relacionada com o momento em que se encontra, que é a fase aguda de estresse pós-traumático. Após passar por tamanha experiência degradante e humilhante, que é o estupro, as manifestações de sintomas fazem com que ela tenha sua vida paralisada, principalmente pelo medo, culpa e vergonha que tal situação lhe impõe. Desde 1994, o Hospital Pérola Byton atendeu mais de 33 mil casos novos de violência sexual.
Entre os 1.145 casos de solicitação de interrupção da gravidez aprovados e realizados entre 1994 e 2013, 700 abortos ocorreram entre mulheres adultas e 445 abortos entre crianças e adolescentes com idade entre 10 e 17 anos. O Hospital Pérola Byton registrou aumento de 324% no número de atendimentos de gestações decorrentes de estupro entre os anos de 2010 e 2013. Desses casos, 41,6% eram mulheres de outros municípios e 2,6% eram de outros estados da federação, obrigadas a buscar atendimento nesse centro em função do descumprimento da lei em seus territórios. Mesmo nas situações de violência sexual sem o agravo da gestação, cerca de 50% dos atendimentos prestados por esse hospital são referentes a mulheres de mais de 30 municípios próximos, que não encontram acesso ao atendimento hospitalar estabelecido pela Lei nº 12.845. Diante desses números, é possível se afirmar que os demais serviços de atendimento a mulheres em situação de violência sexual não estão atendendo esses casos, encaminhando-os ao Hospital Pérola Byton. Desde 1940, o inciso segundo do artigo 128 do Código Penal Brasileiro estabelece o direito ao aborto quando a gravidez resulta de crime sexual. As mulheres têm o direito de escolha em manter a gestação ou interrompê-la, cabendo ao Estado brasileiro o dever de garantir atendimento adequado, qual seja a sua decisão. Contudo, há evidências de que isso não tem ocorrido. O aborto negado implica em aumento da mortalidade materna, que é 5 vezes maior nos países em desenvolvimento, enquanto que o aborto seguro é dever do Estado e cabe a ele propiciar condições para que o aborto seja garantido a nossas mulheres. Em agosto de 2013, a Presidência da República sancionou a Lei nº 12.845, que estabelece a obrigação dos hospitais públicos de prestar atendimento emergencial, integral e interdisciplinar para pessoas que sofrem violência sexual. O objetivo da lei é garantir assistência em saúde gratuita, qualificada e humanizada, que previna e reduza danos físicos e psíquicos decorrentes da violência sexual. São ações que integram este atendimento: tratamento de lesões físicas, amparo médico, psicológico e social, apoio para registrar ocorrência junto à autoridade policial, prevenção da gravidez indesejada e das doenças sexualmente transmissíveis. A lei também estabelece que cada mulher deva receber suficiente informação sobre seus direitos e orientação sobre todos os serviços disponíveis, incluindo o direito de escolha ao abortamento legal e seguro em caso de gravidez decorrente do crime sexual. A violência sexual provoca intenso efeito para a saúde das mulheres, com sequelas sociais, emocionais e físicas que as tornam mais vulneráveis a problemas de saúde e que limitam seu desenvolvimento humano. A saúde reprodutiva é frequentemente afetada por traumatismos físicos, doenças sexualmente transmissíveis, gravidez forçada e indesejada e graves e permanentes transtornos psicológicos. Todos esses agravos têm se mostrado potencialmente devastadores para as mulheres, principalmente quando há despreparo do sistema de saúde em oferecer respostas qualificadas. Desde 1999, o Brasil conta com a normativa técnica do Ministério da Saúde, que garante completa orientação para gestores e profissionais de saúde sobre como proceder no atendimento de mulheres em situação de violência sexual. Mas ainda existe concentração dos serviços nas regiões mais desenvolvidas do país, enquanto que mulheres de locais menos favorecidos enfrentam fortes barreiras para encontrar atendimento. O Brasil ainda não conseguiu resolver questões fundamentais que garantam o acesso igualitário de todas as mulheres em situação de violência sexual aos procedimentos a que elas têm direito. A Lei nº 12.845 passou a garantir o direito ao acesso aos serviços de saúde e aos procedimentos da norma técnica. Contudo, o prazo de 3 meses para que os serviços de saúde se organizassem para o cumprimento da lei terminou há quase um ano, e não há evidência de que os gestores tenham apresentado resposta adequada, nem tampouco de que as autoridades brasileiras estejam fiscalizando e exigindo providências. O problema se agrava nas situações de gravidez decorrente de violência sexual. A falta de acesso a serviços de saúde que garantam o aborto em condições legais e seguras implica em graves consequências para as mulheres. Decididas em interromper a gestação, as mulheres recorrem a procedimentos frequentemente clandestinos e inseguros, com significativo risco de morte ou de sequelas reprodutivas.
O aborto clandestino e inseguro é a quarta causa de morte materna no país, mas assume proporções ainda maiores em regiões menos desenvolvidas. Dessa forma, mulheres negras têm maior risco de morrer do que mulheres brancas, por serem mais pobres e por enfrentarem maior dificuldade de acesso aos serviços de saúde de qualidade. Embora o aborto inseguro seja apenas um dos fatores que pesam sobremaneira na mortalidade materna no Brasil, a Organização Mundial da Saúde considera esses óbitos como aqueles com maior potencial a serem evitados. Os fatos a seguir descritos estão baseados nos resultados de levantamentos realizados pelo IPAS em 5 estados brasileiros sobre a qualidade da assistência às mulheres em situação de abortamento, através de depoimentos de profissionais de saúde e relatos das vivências nos serviços de saúde. A má qualidade derivada do estigma, do trato desrespeitoso e discriminatório, pode fazer com que as mulheres desistam de buscar ajuda, constituindo-se em barreiras. A busca de serviços de emergência obstétrica pelas mulheres em situação de abortamento e a má qualidade recebida aponta para a desigualdade de gênero e discriminação no acesso à saúde, já que somente as mulheres experimentam a gravidez indesejada, optam pelo aborto inseguro e necessitam de assistência obstétrica de urgência, sofrendo violações aos direitos humanos nesse contexto específico. Exemplos do ambiente de violência institucional nos serviços de saúde que influem negativamente no exercício dos direitos humanos pelas mulheres são a demora do atendimento, a exigência de um jejum prolongado, a sensação de isolamento social, a falta de informação e comunicação entre a paciente e a equipe de saúde sobre o seu estado de saúde, a falta de escuta e orientação por parte dos profissionais, a discriminação explícita com palavras e atitudes condenatórias, conforme a maioria dos relatos das mulheres entrevistadas. Além disso, a ausência de um lugar adequado para o atendimento das mulheres em abortamento denuncia a falta de prioridade e de infraestrutura para o atendimento de qualidade, revelando um tratamento punitivo e discriminatório em relação às mulheres que abortam pelos profissionais de saúde. O estudo revelou que, em geral, a usuária em processo de abortamento não tem atendimento preferencial e oportuno, mesmo estando em uma situação de emergência obstétrica, que apresenta riscos para a sua vida e para a sua saúde. Existe uma ordem informal que prioriza o atendimento à gestante no processo de parto. Em alguns serviços pesquisados, detectou-se que, quando as mulheres chegam à maternidade em processo de abortamento, em geral, elas esperam várias horas na recepção ou na triagem, mesmo que estejam com dor ou com hemorragia. Sobre a demora no atendimento, relatou um profissional. Às vezes, até com hemorragia. Teve um caso que a mulher já cheirava mal quando conseguiu chegar ao atendimento, mais de um dia esperando na triagem, com o feto retido, infectado, e mesmo assim ficou para ser a última do dia. É assim, quando é aborto, não querem nem saber se foi espontâneo ou provocado. A mulher fica para o último lugar nas internações. Profissional de saúde de Petrolina. Em uma maternidade de Campina Grande, chama a atenção o fato das mulheres receberem alta hospitalar imediatamente após acordarem do procedimento da curetagem, colocando-as em risco de complicações e piora do seu estado de saúde, especialmente em contextos de pobreza, em que as mulheres precisam voltar ao trabalho imediatamente após a saída do hospital e, algumas vezes, não têm companhia nem transporte para voltar para casa. O tratamento discriminatório e o estigma dispensado às mulheres que realizaram aborto inseguro também foi revelado nas entrevistas. Alguns profissionais de saúde referiram-se à mulher como a cureta, associando a mulher ao procedimento médico e tratando-a como objeto. O depoimento de um profissional de saúde ilustra a omissão e a negligência em relação à saúde e à vida das mulheres. Eles não topam anestesiar as mulheres para curetar à noite, deixam tudo para o turno da manhã. Eles não se levantam. Se entrar outra mulher para curetar, pode estar sangrando com hemorragia. Se for chamar, eles dizem piadinha, tipo, junte tudo que for cureta que depois eu vou. Profissional de saúde de Petrolina. Relatos revelam como a usuária se sente objeto e tratada com total descaso. É difícil identificar os profissionais que nos atendem. Eles não dizem seus nomes e ler nas batas na hora da dor é muito difícil. Estudos realizados pelo IPAS e pelo ISER em processos criminais contra mulheres suspeitas de aborto
No estado do Rio de Janeiro, encontraram situações análogas às de tortura, em que as mulheres são denunciadas nos hospitais pelos médicos à polícia, são presas em flagrantes e processadas. Os dados revelam que a principal forma de entrada dos casos de aborto no sistema de justiça é através da denúncia realizada durante ou logo após o atendimento no sistema público de saúde. Investido da autoridade policial no ambiente da assistência, o médico se atribui o poder de interrogar a usuária sobre se ela induziu o aborto de forma investigativa, agindo contrariamente ao que preconiza a norma técnica de atenção humanizada ao atendimento do Ministério da Saúde. Em mais de um caso, a mulher incriminada foi algemada à maca, enquanto ainda estava convalescendo, recuperando-se da hemorragia causada pelo processo abortivo, sendo que o inquérito já estava em curso. Sendo incapaz de quitar a fiança arbitrada por não ter condições econômicas, a mulher ficou ali detida até a Defensoria Pública representar a acusada e conseguir a sua liberação para que ela respondesse ao processo em liberdade. Nesse caso, esse período entre detenção e liberação durou 3 meses, ou seja, ela ficou 3 meses presa à maca do hospital público. Nos serviços pesquisados, também foram encontrados relatos de curetagem realizada sem anestesia, prática muito comum de tratamento desumano nos serviços de assistência às mulheres em abortamento. A desumanização da assistência à emergência obstétrica está relacionada à situação de clandestinidade do aborto no país e à prática da delação por parte dos profissionais de saúde em serviços públicos brasileiros, configurando desrespeito ao sigilo médico do atendimento. Além da denúncia por parte dos profissionais de saúde, ainda existem outras formas de punição, através de atitudes preconceituosas, julgamentos morais, reforçando os estereótipos de gênero e os papéis sociais entre homens e mulheres, através do tom investigativo e valorativo sobre a atitude da mulher que opta pelo aborto, ignorando o sentido de uma abordagem humanizada. Ao longo dessa audiência, apresentamos exemplos da realidade que enfrentam as mulheres brasileiras em situação de emergências médicas, as quais, ao procurar resposta no sistema de saúde reprodutiva, com frequência sofrem violações aos seus direitos. Esse é o caso de muitas mulheres que foram vítimas de abusos sexuais e precisam receber atendimento de profilaxia de emergência adequada em hospitais, ou que desejam exercer seu direito de interromper a gravidez decorrente de estupro, ou ainda que sofreram complicações obstétricas e não recebem o atendimento. E quando receberam atendimento, este foi prestado de forma negligente ou envolto em atos discriminatórios permeados de tratamentos cruéis e degradantes, seja no caso de complicações pós-aborto ou quando a mulher chega na emergência em meio ao processo de abortamento. A realidade vivenciada nos centros de saúde inibe as mulheres de procurar as instituições públicas para obter a necessária orientação, uma vez que as condições extremamente violatórias são previsíveis, já que elas sabem que serão submetidas a uma realidade de preconceito, discriminação, estigmatização e outros obstáculos por parte dos profissionais de saúde para obter o tratamento emergencial que necessitam em atenção à sua saúde sexual e reprodutiva. Importante ressaltar, novamente, que em todas as circunstâncias especificadas na presente audiência, os tratamentos, sem exceção, estão e são obrigatórios por leis federais, normas técnicas e manuais da ética médica. Como assinalamos anteriormente, esses fatos constituem formas de violência que afetam desproporcionalmente a crianças e mulheres pobres e afrodescendentes, gerando como consequência uma situação de discriminação múltipla por razões de gênero, raça, idade e situação econômica, configurando-se violações aos direitos à vida, à integridade pessoal, à saúde, à privacidade, à não discriminação e aos direitos das crianças e adolescentes, entre outros. Nessa linha, o Estado brasileiro adotou uma legislação na qual o contexto de saúde reprodutiva busca salvaguardar os direitos à vida, à integridade pessoal e saúde das mulheres. No entanto, as situações descritas na presente audiência evidenciam que a citada legislação não está sendo implementada adequadamente. Em conformidade com o artigo 7 da Convenção Belém do Pará, os Estados-partes têm obrigação de condenar todas as formas de violência contra as mulheres, de adotar políticas orientadas a prevenir, sancionar e erradicar dita violência, e de se abster de qualquer ação ou prática de violência contra a mulher, velando para que as autoridades, seus funcionários pessoal, agente, instituição, se comportem em conformidade com esta obrigação.
Assim, segundo o Comitê dos Direitos Econômicos, Sociais e Culturais das Nações Unidas, para o efetivo exercício do direito da mulher à saúde, se requer que sejam eliminadas todas as barreiras que se opõem ao acesso da mulher ao serviço de saúde, educação e informação, em particular na esfera da saúde sexual e reprodutiva. Em sua análise sobre as medidas provisionais de B, em relação a El Salvador, a Corte Interamericana aprofundou sua argumentação apontando que o direito à saúde integral não somente abarca o aspecto físico, mas também o mental. Igualmente sobre os direitos à saúde e à integridade pessoal, esse tribunal, no caso Artavia Murillo e outros, se referiu ao grave impacto que a falta de atenção médica ou a falta de acessibilidade a certos procedimentos em saúde podem ter no direito à integridade pessoal. Outros organismos internacionais e regionais de direitos humanos começam a reconhecer que o abuso e o maltrato de que são objeto as mulheres que buscam serviços de saúde reprodutiva podem provocar um grande sofrimento físico e emocional, perpetrado por discriminação de gênero. Assim, tanto o Comitê de Direitos Humanos como o relator das Nações Unidas sobre a tortura consideraram que a denegação de um aborto seguro a mulheres que ficam grávidas como resultado de uma violação e a existência de obstáculos ao aborto nas hipóteses em que este é legal, poderia se configurar maus-tratos, inclusive tortura. Por tudo isso que foi exposto anteriormente, as organizações aqui solicitantes dessa audiência respeitosamente solicitam ao Estado brasileiro que capacite os profissionais nos centros de saúde em relação à legislação e normas técnicas que já estão vigentes para assegurar o efetivo cumprimento da Lei 2845, de 2013, incluindo capacitação em direitos humanos com perspectiva de gênero, que desenvolva e implemente campanhas nacionais sobre os direitos sexuais e reprodutivos das mulheres e sobre os serviços de saúde disponíveis já adequados para atender à violência sexual, que implemente as medidas necessárias para documentar casos como os reportados, organizando a informação geograficamente com atenção aos índices de idade, raça, condição econômica e que permita o acesso a essa informação. E a essa honorável comissão, os peticionários solicitam que deem visibilidade a este tema, incorporando nos mecanismos os enfoques de gênero nos âmbitos de saúde reprodutiva, atendendo às diversas realidades das mulheres, segundo sua idade, raça ou etnia, condição econômica, deficiência e outros. Muito obrigada. Thank you very much, petitioners. Can I hand over to the state to respond and to make your observations based on the presentation made by the petitioners? The floor is yours. Obrigado, senhora presidente. Em nome do Estado brasileiro, eu gostaria de saudar a comissão, hoje representada aqui pela presidente Tracy Robinson e pelos comissários Felipe Gonzalez e Jesus Orozco. Gostaria de cumprimentar também os peticionários e aos demais presentes aqui a essa audiência, tanto aqui na plateia quanto via webcast. Eu gostaria, de antes de mais nada, apresentar a delegação brasileira. Eu sou o representante do Brasil na OEA. Aqui ao meu lado eu tenho o Dr. Marcos Augusto Basto Dias. Ele é médico obstetra do Instituto Fernandes Figueira, da Fiocruz, é professor de pós-graduação em saúde da mulher, criança e adolescente desse mesmo instituto e é pesquisador associado do Grupo de Estudos Epidemiológicos em Saúde da Mulher e da Criança, da ENSP Fiocruz. Ao lado dele está a senhora Luciana Pérez, que é da Assessoria Internacional da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência. E aqui nas pontas nós temos as secretárias Elisa Breternitz e Sara Chicrala, da Missão do Brasil junto à OEA. Muito obrigado, senhora presidente. Eu vou passar a palavra, então, ao doutor Marcos Dias. Direitos Humanos, Ms. Tracy, em resposta ao ofício da CIDH sobre a violação dos direitos humanos das mulheres em situação de emergência hospitalar no Brasil, o Estado brasileiro esclarece a esta comissão. As questões relativas à saúde das mulheres têm sido uma prioridade de Estado.
É exemplo disso o investimento realizado para melhorar o acesso e a qualidade do diagnóstico e tratamento do câncer, especialmente o de útero e de mama, o investimento em qualificar a atenção obstétrica, como também as ações intersetoriais para o enfrentamento da violência contra a mulher. O Sistema Único de Saúde do Brasil coloca diferentes responsabilidades nas três esferas da administração, a federal, estadual e municipal. A organização do sistema se dá de forma interfederativa, na qual as regras estabelecidas apontam a cada ente federado seus direitos e deveres na execução das ações de saúde pactuadas de forma tripartite. A responsabilidade pela formulação, planejamento e financiamento da saúde, segundo a legislação, deve ser compartilhada pelas três esferas de governo. O peso do governo federal no financiamento da saúde ainda é importante e tem ocorrido um aumento progressivo das transferências federais diretas para os gestores estaduais e municipais no âmbito da assistência à saúde, da vigilância epidemiológica e da vigilância sanitária. No nível local, o sistema se organiza de forma a garantir que o controle social, organizado nos conselhos locais e municipal de saúde, possa participar ativamente da organização da assistência à saúde e monitoramento do acesso da população e da qualidade do cuidado prestado, sendo esse um elemento fundamental para assegurar o SUS enquanto política pública. Reconhecemos que persistem lacunas no atendimento às mulheres, proporcionadas especialmente por atitudes discriminatórias e culpabilizantes, resquícios de uma cultura patriarcal e racista. Mesmo sendo um Estado laico, a influência das diversas correntes religiosas tem restringido o avanço das políticas públicas em prol dos direitos sexuais e reprodutivos das mulheres. Nesse contexto, o Ministério tem construído estratégias para assegurar os direitos já conquistados e proteger a vida e saúde das mulheres. Reconhecendo a necessidade de fortalecer e ampliar as políticas públicas para melhorar a qualidade de vida das mulheres brasileiras, o governo brasileiro, em 2003, instituiu a Secretaria Nacional de Política para as Mulheres. Essa secretaria tem o papel de articular e coordenar o conjunto de iniciativas governamentais na direção de assegurar direitos de cidadania e proteger as mulheres. Nessa direção, a ação do Ministério e da Secretaria tem sido muito profícua, atuando em várias frentes, a exemplo de ações de caráter legislativo, realização de processos formativos e elaboração de normas técnicas e portarias interministeriais, garantindo que em outras esferas subnacionais os direitos das mulheres se façam presentes. A seguir, apresentamos os argumentos sobre as ações do governo em relação às temáticas apresentadas na petição. O Ministério da Saúde tem intensificado as estratégias de qualificação da atenção obstétrica com o objetivo de reduzir as mortes maternas evitáveis, as cesarianas desnecessárias e as práticas inadequadas na assistência ao parto e nas situações de abortamento. Destaca-se a institucionalização da vigilância do óbito materno e a implantação e estruturação de comitês de mortalidade materna, ações que têm contribuído na redução da morte materna por causas diretas. As principais causas diretas específicas de morte materna no Brasil são a hipertensão, a hemorragia, a infecção puerperal e o aborto. Entre 1990 e 2012, as alterações no padrão de causas específicas de morte materna mostram uma redução no risco de morrer por hipertensão de 69%, por hemorragia de 71%, por infecção puerperal de 59% e por aborto de 83%. Nota-se que as quedas de risco mais evidentes ocorreram entre as mortes por aborto e por hemorragia. Vale destacar que a investigação de óbitos de mulheres em idade fértil aumentou de 76% em 2010 para 85% em 2012. No que concerne a investigação do óbito materno declarado, as diferentes instâncias de gestão do Sistema Único de Saúde estabeleceram a meta de 100% de investigação dos óbitos até 2015. Em 2010, foram investigados 74% dos óbitos maternos, enquanto em 2011, 83%, apontando uma tendência positiva. Entre os esforços do Ministério da Saúde, prioriza-se iniciativas de educação, dentre elas a formação e qualificação dos membros dos comitês de mortalidade materna e dos profissionais que atuam na vigilância do óbito em todas as regiões do país. De julho de 2013 a janeiro de 2014, o Ministério da Saúde realizou o curso de atualização e aperfeiçoamento em vigilância do óbito materno, infantil e fetal e atuação em comitês de mortalidade, contemplando 4.500 vagas para profissionais de saúde, membros do Ministério Público e membros de organizações não governamentais.
A avaliação positiva de mais de 90% dos alunos, além da baixa evasão, mostra a potência dessa iniciativa. Diante das desigualdades regionais na região da Amazônia Legal e Nordeste, o governo lançou em 2009 o Pacto para a Redução dessas Desigualdades. Uma das ações foi o Plano de Qualificação das Maternidades, com a promoção de mudanças na gestão e no modelo de atenção ao parto e nascimento de 26 maternidades prioritárias da Amazônia Legal e Nordeste. A busca de melhoria para a saúde das mulheres e redução da mortalidade materna resultou em um conjunto de esforços coletivos, tais como a Política Nacional de Atenção à Saúde da Mulher, o Pacto Nacional pela Redução da Mortalidade Materna, a Política Nacional dos Direitos Sexuais e Reprodutivos, o Plano de Qualificação das Maternidades e Redes Perinatais da Amazônia Legal e do Nordeste, a Organização da Atenção às Mulheres que Chegam aos Serviços em Processo de Abortamento, a Organização da Rede de Atenção às Mulheres em Situação de Violência e, mais recentemente, a Estratégia da Rede Cegonha. Essa estratégia tem como objetivos fomentar a implementação de um modelo de atenção ao parto e nascimento baseado nas evidências e nos direitos das mulheres e crianças, organizar a rede de atenção à saúde materna e saúde infantil para que esta garanta acesso, acolhimento e resolutividade, reduzir a mortalidade materna e infantil com ênfase no componente neonatal. No Brasil, o modelo predominante de assistência ao parto ainda é marcado por intensa medicalização, apesar de todo o investimento na mudança de práticas. Do total de partos, 98% acontece em ambiente hospitalar. O cenário de atenção ao parto e nascimento no Brasil se configura como um paradoxo perinatal. De um lado, predomina no setor privado o excesso de cesarianas e, de outro, mais comum nos hospitais públicos, o parto normal com intervenções desnecessárias, desrespeitando as evidências científicas. Estas práticas são identificadas no Brasil como uma forma de violência contra a mulher. Um dos pilares para a mudança desejável e necessária na atenção ao parto é a inserção das enfermeiras obstétricas e das obstetrizes na assistência ao parto de baixo risco. A Rede Cegonha investiu na ampliação da atuação desses profissionais através da disponibilização de cursos de residência, especialização e aprimoramento em enfermagem obstétrica, totalizando mais de 1.100 vagas. Até o presente momento, mais de 5.400 municípios realizaram a adesão à Rede Cegonha, comprometendo-se com a qualificação do cuidado pré-natal, a realização dos exames em tempo oportuno e a vinculação das gestantes ao local do parto. Também foram alocados recursos para 416 projetos até o momento, entre reforma e ampliação de centros de parto normal, casas de gestante, adequação na ambiência dos centros obstétricos de maternidade e construção de novas maternidades. A Rede Cegonha intensificou o processo de qualificação da atenção e da gestão em 32 maternidades estratégicas que concentram a ocorrência de óbitos maternos. Resultados preliminares indicam uma melhoria da assistência e redução dos óbitos de maneira mais acentuada em relação aos anos anteriores nessas maternidades. Para ampliação do acesso à informação por parte das gestantes, foi elaborada e distribuída nacionalmente a Caderneta da Gestante, um instrumento de difusão da informação e compartilhamento do cuidado, que contém informações clínicas do pré-natal e também informação sobre direitos reprodutivos. A ouvidoria ativa da Rede Cegonha é um dispositivo de escuta das usuárias que realizam o parto no Sistema Único de Saúde, onde mulheres são entrevistadas por telefone. Destacamos alguns dos resultados dessa pesquisa, que mostra que 61% das mulheres foram informadas durante o pré-natal sobre o local do parto e 82% relataram que tiveram o parto no primeiro lugar que procuraram. Estes resultados são acompanhados periodicamente para avaliação das implementação das melhorias no serviço público. O Ministério da Saúde tem intensificado as parcerias para a qualificação de serviços em atenção humanizada ao abortamento, segundo as suas normas técnicas. Foram selecionados 10 hospitais a serem capacitados e, num segundo momento, multiplicarem a outros serviços essas tecnologias. A aquisição e distribuição de misoprostol e material para a aspiração manual intrauterina a todos os estados representa outra ação estratégica do Ministério para a qualificação do cuidado às mulheres em situação de abortamento. Para qualificar a atenção obstétrica nas portas de entrada dos hospitais, o Ministério investiu na elaboração de diretrizes e capacitação dos serviços para o acolhimento com classificação de risco em obstetrícia. Foi elaborado e publicado em 2014 o Manual do Acolhimento e Classificação do Risco em Obstetrícia. Para apoiar as ações de qualificação da atenção ao parto e nascimento, o Ministério realizou ainda seminários de boas práticas obstétricas e neonatais, num total de 400 participantes entre médicos e enfermeiros em mais de 100 maternidades que aderiram à Rede Cegonha.
Também tem investido na capacitação de profissionais em urgências obstétricas. Em 2011 e 2012, foram capacitados 200 médicos e enfermeiros das portas de emergência obstétricas e estão previstas novas 550 vagas para 2015 e 2016. O Ministério mantém a compra centralizada de 8 métodos contraceptivos e distribui esses métodos para todas as unidades federadas, segundo programação ascendente. São publicados manuais, normas técnicas, folders e cartazes nos campos dos direitos sexuais e reprodutivos, que são distribuídos de forma ampla para os diversos serviços de saúde. Em 2013, foram realizadas capacitações em planejamento reprodutivo para 1.400 enfermeiras, aprimorando as ações na atenção básica. Foi publicado em 2012 o protocolo para a utilização da contracepção de emergência, onde indica que é dispensada a receita médica para sua dispensação. O Brasil é um país onde 1/4 da população dispõe de plano de assistência médica. A Agência Nacional de Saúde Suplementar é um órgão vinculado ao Ministério da Saúde e tem como missão institucional promover a defesa do interesse público na assistência suplementar à saúde, regular as operadoras setoriais, inclusive quanto às suas relações com prestadores e consumidores. A Agência Nacional vem desde 2004 realizando ações para a redução das altas taxas de cesariana na saúde suplementar. Atualmente, estão em consulta pública 2 normativos que tratam do acesso das mulheres à informação e da implementação de boas práticas no acompanhamento ao trabalho de parto. Em relação ao direito à informação, a disponibilização das taxas de parto normal e de cirurgias e cesarianas dos obstetras e dos hospitais. E, em relação aos instrumentos, cartão da gestante, carta de informação à gestante, partograma, a agência fará com que o partograma seja parte do procedimento obrigatório para todos os partos. O cartão da gestante é um instrumento de registro das consultas pré-natal e todas as operadoras deverão disponibilizar este cartão durante o pré-natal. E a carta de informação à gestante é um documento informativo que deve ser lido e assinado pelo médico assistente pela gestante durante as primeiras consultas do seu pré-natal. Nos últimos anos, o Brasil tem avançado no enfrentamento das situações de violência contra as mulheres. Os esforços empreendidos culminaram nos últimos anos com a edição de leis, decretos e portarias, com a finalidade de institucionalizar, fortalecer e ampliar as iniciativas em desenvolvimento na área de saúde, segurança, políticas públicas para as mulheres, assistência social, direitos humanos, entre outras. Nesse sentido, cabe destacar a lei que dispõe sobre o atendimento obrigatório e integral de pessoas em situação de violência sexual, o decreto que estabelece diretrizes para o atendimento às vítimas de violência sexual pelos profissionais de segurança pública e da rede de atendimento do Sistema Único de Saúde, o decreto que institui o programa Mulher Viver Sem Violência e outras providências, portarias do Ministério da Saúde que dispõem sobre a organização, o funcionamento e o cadastramento em sistema de informações de abrangência nacional dos serviços de atenção às pessoas em situação de violência sexual e interrupção da gravidez nos casos previstos em lei no âmbito do Sistema Único de Saúde e portaria do Ministério da Saúde, que inclui a violência doméstica e sexual e outras violências na lista de notificação compulsória e inclui a violência sexual e a tentativa de suicídio na lista de notificação imediata. Tem-se investido esforços na normatização e ampliação da atenção a mulheres em situação de violência por meio da elaboração e publicação de normas técnicas e documentos de referência periodicamente atualizados. O programa Mulher Viver Sem Violência é uma iniciativa interministerial lançado pela Presidente em 2013 e coordenado pela Secretaria de Política para as Mulheres. Ele é composto por 6 estratégias de ação: a Casa da Mulher Brasileira, a ampliação da Central de Atendimento à Mulher, a organização e humanização do atendimento às vítimas de violência sexual, os Centros de Atendimento às Mulheres nas regiões de fronteira seca, campanhas continuadas de conscientização com o objetivo de intervir nos padrões culturais e na promoção de mudança de comportamentos e as unidades móveis para o atendimento às mulheres do campo e floresta. A organização e humanização do atendimento às vítimas de violência sexual se conforma por meio da constituição de redes de atenção às mulheres em situação de violência sexual nos territórios. Neste sentido, o governo brasileiro tem promovido a humanização do atendimento às mulheres vítimas de violência sexual, em especial nos institutos médicos legais e em serviços de saúde de referência, disponibilizando recursos para adequação física dos espaços de atendimento, de forma a garantir a acolhida e atenção humanizada às mulheres.
Além disso, há o investimento na capacitação dos profissionais de saúde e da segurança pública para a realização do registro de informação e coleta de vestígios. O Serviço de Atenção às Pessoas em Situação de Violência Sexual no âmbito do SUS foi normatizado pela Portaria 485 deste ano, com o estabelecimento de aspectos relevantes para a sua organização, como funcionamento 24 horas por dia, oferta de atendimento imediato por equipe multiprofissional e acompanhamento subsequente, exames e dispensação de medicamentos, orientações e registros. Foi criado o Código 165, Serviços de Atenção às Pessoas em Situação de Violência Sexual, no Sistema Nacional de Cadastro de Estabelecimento de Saúde, para disponibilização e divulgação em âmbito nacional dos locais que realizam esse atendimento. O Ministério de Saúde tem continuamente realizado ações e estratégias com o objetivo de assegurar e ampliar o acesso das mulheres à interrupção da gestação autorizada por lei, como, por exemplo, a aquisição e distribuição dos insumos para a realização da aspiração manual intrauterina, a aquisição e distribuição do medicamento misoprostol, a realização de parcerias institucionais para a qualificação de profissionais e gestores e o cadastramento dos serviços de referência. Conforme o disposto na Lei 10.078, de 24 de novembro de 2003, é compulsória a notificação dos casos de violência contra as mulheres que forem atendidas em serviços de saúde públicos ou privados em todo o território nacional. E a Portaria 1271 deste ano avança nesse sentido quando inclui a violência sexual na lista de notificação imediata. Diante desse conjunto de ações e estratégias em implementação no território brasileiro, o Ministério da Saúde identifica avanços expressivos na atenção obstétrica e neonatal nos últimos 20 anos e na atenção às mulheres em situação de violência sexual, persistindo, todavia, desafios, dentre eles os culturais e os relacionados à organização do trabalho nas instituições de saúde. A participação dos movimentos organizados de mulheres no processo de implantação, monitoramento e avaliação das políticas públicas é fator decisivo para assegurar a consolidação das mesmas na direção da garantia dos direitos sexuais e reprodutivos das mulheres. Obrigado. Thank you very much, Doctor. Thanks to both the petitioners and the state for the information you provided us. I wanted to give first the country rapporteur an opportunity to offer his observations and questions. Commissioner González. Bueno, muy buenos días a todas y a todos. Les agradezco por sus presentaciones en esta audiencia. Sin duda que la Convención de Belén do Pará marcó un antes y un después en el tratamiento del tema de la violencia contra la mujer en el sistema interamericano y despejó una serie de prejuicios históricos respecto de que esto podría ser algo del ámbito privado y no del ámbito público y que no sería un tema de derechos humanos que comprometiera la responsabilidad del Estado. Todo eso quedó completamente despejado con la Convención de Belém do Pará y con la jurisprudencia posterior basada en ella, uno de cuyos casos precisamente un caso brasileño, el de María Peña Fernández de Maya, Maya Fernández, que estuvo aquí hace algunos años también en una audiencia después del caso. En relación con lo que se ha planteado en la audiencia, yo quería preguntar por una parte respecto de los mecanismos de monitoreo existentes a las dos partes, tanto en lo que se refiere a mecanismos de monitoreo de organismos o entidades autónomas del Estado, como desde el punto de vista de la sociedad civil, en qué medida se le facilita a la sociedad civil el poder hacer ese seguimiento, si hay mecanismos de acceso a información pública de los cuales la sociedad civil también pueda disponer para hacer su monitoreo y, en fin, para que la ciudadanía esté bien informada al respecto. Y quería preguntar también en relación con el papel desempeñado por los operadores de justicia en este sentido, las investigaciones a nivel del sistema judicial respecto de las violaciones denunciadas, en qué medida esto ha sido no efectivo y si tienen estadísticas al respecto. Muchas gracias. Commissioner Orozco, the floor is yours.
Gracias, Presidenta. También unirme al agradecimiento a él y los representantes de las organizaciones peticionarias y a la delegación del Ilustre Estado de Brasil por su participación en esta importante audiencia en el marco de los 20 años de la Convención de Belén do Pará. Quizás también la misma línea de acerca de los mecanismos de monitoreo que ya señalaba el relator. Como sabemos y se ha destacado en materia de salud materna, si bien ya existen normas en a que se refieren a las obligaciones que tienen las autoridades y los profesionales de la salud que se recogen en la normativa del Brasil y que también la Comisión Interamericana en su informe temático sobre el acceso a la información en materia reproductiva y se han destacado los ciertos estándares sobre el acceso a la información precisamente en materia reproductiva. Consultaría, y se han mencionado diversas políticas por parte de la delegación del Estado que se habrían establecido, pero consultaría sobre qué los indicadores de resultado que existen en el Estado. Esto es, cómo se el Estado evalúa que lo que se establece en la norma o en estos estándares internacionales de acceso a la información se estaría llevando a cabo en la práctica, incluso con relación al acceso a la información en algunos estados. Hemos advertido que existen diversas barreras particularmente en relación con mujeres indígenas o afrodescendientes en cuanto a barreras para acceder a esta información. Entonces, consultaría si llegan a identificar que hubiese esto, se lo consultaría a las a organizaciones peticionarias y finalmente también si en cuanto a lo que se alega, se señala de que sobre diversos abortos clandestinos, si acaso, ya sabemos que es clandestino, pero que el Estado contase con estadísticas que le permitieran tener un diagnóstico de este fenómeno y si existieran políticas públicas que se estuvieran verificando para prevenir vulneraciones a la vida o a la integridad de estas mujeres. Muchas gracias. Thank you very much, Commissioner Roscoe. I had a few observations and some questions or clarification. It's very significant to be talking about these issues in the context of Belém do Pará, a convention which was adopted at a General Assembly in Brazil 20 years ago. And when we go back and we look at the definition of violence in Belém do Pará, which is any act or conduct based on gender which causes death or physical, sexual or psychological harm or suffering to women, whether in the public or the private sphere, it gives us a sense that the Belém do Pará Convention contemplates forms of violence which could have an institutional character, which could be related to the conduct of public officials or personnel who are conducting their duties in performing services for women and which may be performed in a discriminatory way and which may cause women harm. And I sense that that's very much the thrust of the information presented by the petitioners, something which is increasingly being described as obstetric violence. And which is a concern and which we notice has repercussions and reflects back in data which we see on maternal mortality and health and in a range of other areas. I wanted to ask a few questions of the state. I noted, Doctor, that you mentioned that in response to the religious resistance to the sexual and reproductive rights of women, I could be incorrect, that the state, Brazil, made certain decisions to ensure there could be meaningful protection. And I wanted to get a better sense of what that was, because that's obviously a major concern throughout the region, and there may be something we can learn from Brazil if that was the case and you had success
in ensuring meaningful protection of women's rights in the face of resistance to it. I also wanted to ask a question about humanized care in the context of terminations and what that meant. If you could tell us a little bit, and whether now or later, about the details of such a program for humanized care. I also wasn't sure exactly what was contemplated by the idea of immediate notification. So that's just my ignorance. I wanted to understand immediate notification of violence to who, and with what consequence, and to ask, particularly in that context, where suicide fits in that, and why suicide would require immediate notification in the context of violence. I wanted to have a better understanding of the logic and the thinking behind that particular set of policies. And to emphasize the value in the context of providing access to lawfully available services and the information we're receiving of clandestine services being sought, even where lawful services are available, to emphasize the value of guidelines for the medical personnel and health professionals. And I think, as the petitioners mentioned, training, but I would have to add accountability, so that when those guidelines are not met, that there is some mechanism for ensuring that medical and health professionals are held accountable for not providing services which they are required by law to provide, or providing them in a discriminatory way which causes injury and harm to women. A final question about the data on maternal deaths. I wasn't sure if there was a discrepancy. I think the state was noting progress. The petitioners, I understood the information from you that you were concerned about the progress. I have a particular interest, and it follows on from Commissioner Orozco's, particularly given the decision of the CEDAW committee in the Aline case, whether you actually have data on maternal deaths and progress made in relation to Afro-Brazilian women. But I think the same would be true for indigenous women. You know, in the region, we're receiving information about obstetric violence, particularly targeted at indigenous women, whose understandings within their own communities of how one gives birth are not fully understood. And a final question about human rights defenders. Typically throughout the region, we receive information that those who are defending the human rights of women who seek sexual and reproductive health services find themselves highly stigmatized and threatened. And it, once you have that stigmatization and threats, it makes it challenging to undertake the important work of human rights defense. And the petitioners didn't mention that, or I may have missed it, but I just want to find out if that's the case in Brazil. And to give the floor also to the Secretariat and to Rosa Siloria from the Rapporteurship on the Rights of Women. If you have any questions, Rosa. Thank you, Madam President. Gracias a ambas partes por la información tan importante aportada. Realmente es muy valiosa para el seguimiento que estamos haciendo de derechos sexuales y reproductivos y nuestros informes sobre salud materna y acceso a la información. Solo dos preguntas y precisiones. Una, nos ayudaría mucho tener más información sobre qué tipo de recursos, con qué recursos cuentan las mujeres cuando sufren actos de violencia obstétrica, actos de violencia institucional, o sea, todos los actos y distintos ejemplos que nos dieron de distintas violaciones de derechos humanos, que, con qué tipo de recursos cuentan y cuál sería la ruta y los obstáculos que enfrentan dentro de esa ruta también. Y una última pregunta sobre el tema de acceso a la información. Sabemos que hay una serie de medidas que están llevando, que están siendo llevadas a cabo para difundir información. Nos ayudaría mucho tener una idea de cómo se está combinando una perspectiva intercultural con una de género en esas medidas, y también una perspectiva de edad, porque muchas de las mujeres afectadas por problemas de derechos sexuales y reproductivos son adolescentes, o sea, de la información que tenemos no solo de Brasil, pero también a través de las Américas. Gracias. Petitioners, can I give the floor to you for a few minutes, three, with a hope that you can share additional information with us after.
Apesar dos esforços que foram apresentados pelo governo brasileiro, eles têm sido insuficientes para impedir as mortes maternas evitáveis causadas por aborto, doença hipertensiva, hemorragias e infecção puerperal. O Brasil continua violando os direitos humanos das mulheres e, segundo o PNUD e o IBGE, o Brasil não alcançará o quinto objetivo do milênio. O programa Rede Cegonha, voltado para reduzir as mortes maternas no país, representa um retrocesso em relação às políticas anteriores de atenção integral à saúde das mulheres, desenvolvidas pelo Estado, que incluíam um planejamento reprodutivo pós-parto e pós-aborto, atenção ao climatério, atenção aos agravos da violência, saúde mental e o acesso de adolescentes à prevenção da gravidez precoce. Por estar enfocado exclusivamente no período gestacional, o programa omite direitos sexuais e reprodutivos afirmados nas conferências da ONU e não garante os princípios do Sistema Único de Saúde, particularmente a integralidade da ação, da atenção. Apesar de contar, em 2013, com recursos financeiros para sua implantação, da ordem de R$ 240 milhões, segundo o portal do orçamento do Senado Federal, até novembro daquele ano, apenas 10,06% tinha sido empenhado, o que sugere uma baixa prioridade. Há um evidente paradoxo entre as taxas de morte materna no país e os dados de cobertura de pré-natal, 91%, e de partos hospitalares, 98,1%. Essa inconsistência sugere atenção pré-natal, parto e aborto de baixa prioridade. A violência institucional é uma prática comum, sendo evidenciada na negativa de acesso de acompanhante em várias unidades de saúde visitadas e pela falta de privacidade no parto e na assistência ao abortamento, contribuindo para as altas taxas de mortalidade que ainda prevalecem no país. Em relação à garantia do direito à informação em saúde sexual e reprodutiva, o Estado brasileiro ainda vem falhando em adotar uma estratégia ampla de acesso à informação em saúde sexual e reprodutiva através da estratégia de redução de danos e riscos, baseada em boas práticas e experiências exitosas de outros países da região, para prevenir o aborto inseguro, as sequelas e mortes maternas evitáveis, garantindo, de fato, o direito à informação em saúde sexual e reprodutiva, o direito à vida, à saúde livre de coerção, violência e discriminação. Em relação à pergunta da comissionada Tracy sobre as ameaças às defensoras de direitos sexuais e reprodutivos, eu queria reportar que existe hoje no Congresso Nacional um pedido de instalação de uma comissão parlamentar de inquérito sobre o aborto, que tem o objetivo de investigar a ação das organizações de defesa de direitos sexuais e reprodutivos, as organizações feministas e as fundações privadas que apoiam, através de projetos, essas organizações. Essa comissão ela foi instalada a pedido das bancadas evangélicas e ela já conta com um número significativo de assinaturas. Então, existem ainda muitas ameaças aos exercícios de defesa dos direitos sexuais e reprodutivos no âmbito do Congresso Nacional. Can I give you a minute? We are out of time, but I can give you a quick minute to wrap up. Okay. Eu acho importante só colocar em relação à colocação do Estado, que é muito valorosa a aquisição de misoprostol e treinamento para a realização da AMIL, porém a gente observa que não há um monitoramento disto, porque apenas um serviço como o nosso tem realizado a maioria dos abortamentos do país todo. E o Ministério da Saúde fala que 63 serviços existem realizando o aborto legal no Brasil, mas não dá essa informação para a população, porque considera uma informação sigilosa para proteger o médico e a equipe de saúde. E o que a gente observa é que apenas 90% das mulheres são as que chegam a procurar o atendimento imediato e a maioria pode chegar a engravidar desse estupro. Thank you very much, petitioners. Doctor, can I hand back the floor to you? We only have a few minutes. I know that we actually welcome receiving the information in writing as well. Okay. O Brasil reconhece que a questão da mortalidade materna ainda é um problema. Indiscutivelmente, as mortes maternas no Brasil têm caído. A política da Rede Cegonha, ao contrário do que os peticionários dizem, ela não foca no parto, ela foca na gestação, e todo o investimento em treinamento,
capacitação da porta de entrada para o atendimento da emergência, humanização do atendimento, tem sido trabalhado com treinamento de recursos humanos, o acolhimento com a classificação de risco é hoje um manual produzido pelo Ministério para ser implantado em todas as emergências obstétricas do Brasil. É preciso entender que o Ministério da Saúde é um formulador de políticas, um estimulador de ações, financiador de ações de saúde, mas a execução dos serviços, a execução da assistência se faz no nível do município e, embora hajam muitos incentivos para que as mudanças aconteçam, isso depende muito das políticas locais e dos gestores locais. O Brasil tem um sistema de monitoramento da morte materna que qualquer pessoa, em qualquer lugar do mundo, pode acessar um dashboard onde você vê o acompanhamento da taxa de mortalidade materna por ano, você vê a notificação das mortes maternas, você vê a investigação dos óbitos. Então, é um sistema de transparência sobre a mortalidade materna que eu acho que poucos países da América possuem. O Brasil tem como sua principal política a atenção básica, a saúde da família. Tem sido feito um enorme esforço de qualificar a atenção dessas equipes para que elas facilitem às mulheres e às famílias o acesso aos métodos contraceptivos. O governo brasileiro compra e distribui, são produzidos inúmeros materiais informando as mulheres sobre o conhecimento do corpo, sobre a sexualidade. Então, isso tem sido feito repetidamente ao longo dos anos. A taxa de natalidade hoje no Brasil é uma das menores da América. Em relação... O governo brasileiro tem tido muita preocupação com as mulheres negras, com as mulheres trabalhadoras, com as mulheres do campo, com as mulheres quilombolas, que vêm dos resquícios da escravidão no Brasil. Tem programas de apoio e suporte a esses grupos que são mais vulneráveis do ponto de vista de acesso aos serviços de saúde, ao recebimento dos benefícios que o Estado proporciona. Nós temos um programa de procuradores que favorece a petição das mulheres, das famílias, a serviços do Estado. Então, existe um programa nesse sentido. O Brasil o governo brasileiro está formando um cadastro dos serviços que atendem os casos de abortamento previsto em lei. Esse cadastro vai estar acessível para que todos os profissionais, membros da segurança pública, profissionais da emergência, possam fazer a referência das mulheres que são atendidas nos serviços para procurar a interrupção da gestação nos serviços que estão cadastrados. Esse tem sido um esforço enorme. Nós reconhecemos a necessidade de que os gestores locais, secretários de saúde dos municípios, secretários de Estado de saúde, proporcionem uma ação de mais pressão local para que esses serviços sejam efetivamente oferecidos. Esse serviço ele não é oferecido pelo Ministério, nós não prestamos assistência, estimulamos que os serviços sejam realizados. E nós temos tido muitas campanhas contra a violência contra as mulheres, na televisão e em todos os espaços da mídia. Obrigado. I know there's more the state wants to share, but you know you're going to be with us all morning. And so we want to make sure there is also good time for the other hearings which we'll have. But we welcome being able to receive that information from you after. Thank you, petitioners, for the request for the information and to the state for responding.